passando aqui para agradecer o pessoal da Revista Viva e o Júnior pela parceria que a gente tem aí bastante tempo aí com o restaurante El Uruguaio. Espero que todos os convidados estejam comendo bem. Agora é só festa aqui, comer e tomar um vinhozinho e vamos ficar até o final da noite aí. Boa noite, eu sou Josué Evangelista, sócio fundador da empresa Tapioca da Terrinha. Estou aqui no evento juntamente com meu irmão Josias, meu sócio. E queremos aqui agradecer a equipe do Júnior, que tem promovido esse evento e nos proporcionado a oportunidade de apresentar nossa empresa a esse povo maravilhoso aqui de Alphaville, Barueri. E querendo falar um pouco da nossa empresa é uma empresa que está se tornando uma empresa de alimentos e não só uma empresa de tapioca. Estamos com uma novidade no mercado atualmente, nós somos a farofa artesanal, um produto espetacular. E queremos agradecer a equipe por nos prestigiar nesse momento aqui, nesse evento, para poder apresentar o nosso produto e poder falar um pouco da nossa empresa. Obrigado a todos vocês. Passa a palavra para o meu irmão. Olá pessoal, estamos aqui mais uma vez. Para agradecer aqui o pessoal da revista, o pessoal do Júnior. Estamos aqui mais uma vez participando deste jantar maravilhoso nessa equipe aqui do pessoal de Alphaville, Barueri. Estamos vivendo um momento muito feliz, um momento muito gratificante estar aqui com toda essa equipe que promoveu esse jantar para produzir o nosso, para lançar o nosso produto, farofa. Nós já temos a Tapioca da Terrinha, que é um produto consolidado no mercado. Todo mundo já conhece Tapioca da Terrinha. Essa é a melhor tapioca do Brasil. Podemos dizer com toda a modéstia que esse é o melhor produto daqui para as pessoas que querem um produto natural, a Tapioca da Terrinha.